Gente, eu tô morrendo de sono, mas eu não tô conseguindo dormir. Aí eu queria comentar pra vocês, gente, ó, pra não dizer que é mentira minha, tá de noite, tá vendo? Eu moro na minha casa em cima e embaixo. É muito alto daqui de cima. Gente, eu tô morrendo de sono. Só que eu só vi ela, tá assistindo no celular. Hoje, mas, enfim, eu tô aqui em cima por causa que meu tio veio passar uns dias aqui, né? Aí eu tô usando o celular dele. Aí, gente, até eu comprar o meu. Gente, eu tô com muito sono, mas só que tem muito mosquito. Meu tio pegou meu ventilador. Aí eu tô, sei lá, eu tô